Eu vou mostrar pra vocês como é que dança um desmaio. 30 dias também, 40 cartão para aí. Eu vou mostrar pra vocês como é que dança um desmaio. Eu vou pegando, derrubando, vou comer logo. Eu vou pegando, derrubando, vou comer logo. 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 Tô na beiradinha, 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 tô na beiradinha. Vai, vai, eita nós, é zoeira, tchau, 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 obrigado.